Bom dia! Hoje é 28 de maio de 2004, sexta-feira. E eu falo ao vivo direto da Câmara Municipal de Araçatuba, onde daqui a pouco vai ter início mais uma audiência pública do prefeito Jorge Maluni Neto para prestação de contas referentes aos últimos quatro meses deste ano. Esta audiência é uma exigência da Lei de Responsabilidade Fiscal. A Presidência dos Trabalhos fica a cargo do presidente do Legislativo Araçatubense. Vereador Antônio de Valdo Costa Udunga. Bom dia, senhoras e senhores. Hoje é 28 de maio de 2004. Sexta-feira. Audiência pública. Nesta data, nosso município está realizando a segunda audiência pública do exercício de 2004 exigida pela Lei Complementar Federal, nº 101, de 4 de maio de 2000, que estabelece normas de finanças públicas voltadas para a responsabilidade na gestão fiscal. Nós estamos com a presença do Prefeito Municipal, Dr. Jorge Maluri Neto, acompanhado praticamente de todos os seus secretariados para o auxiliarem, se necessário Bom dia... Coronel Francisco Antônio Basílio, secretário da Segurança Municipal. José Luiz Robedilho, secretário da Fazenda. Ernesto Tadeu Consone, secretário do Planejamento. Vitor Elder Lemos. Juvencio Dias Gomes, secretário e Governo de Gestão Estratégica. Vera Lúcia Poçares, secretária de Esportes. Reginaldo Milani, presidente do Departamento de Águas e Esgotos. Jorge Luiz Fadil, secretário de Obras e Serviços Públicos, Dr. José Pinheiro de Abreu, secretário da Saúde e Higiene Pública, professora Cleusa Castilho, secretária da Educação e Cultura e o Dr. Croves, que é secretário dos Negócios Jurídicos, também. Permita-me em nome desse secretário saudar os demais funcionários, secretários, diretores aqui presentes. Vejo o Dr. Sérgio Greenhude, o Betrão, e tantas outras pessoas. Doutor Marcos Vilera, o Valdivino BTQ representando o vice-prefeito Antônio Barreto dos Santos, que se encontra na cidade de São Paulo. Bom dia, peixinho, também da Rádio Cultura aqui presente. Professor Sérgio Alves Pinto. Prefeitura Municipal de Aracatuba, 24 de maio de 2004. Senhor Presidente, em atendimento ao disposto no parágrafo 4º do artigo 9 da Lei Complementar Federal nº 101, de 4 de maio de 2000, que estabelece normas de finanças públicas voltadas para a responsabilidade na gestão fiscal a fim de demonstrar e avaliar o cumprimento de metas fiscais do Executivo Municipal deste quadrimestre, solicito as providências de Vossa Excelência para que seja agendada a data de 28 de maio de 2004 nas dependências desta egrégia Câmara de Lei Municipal para a realização de audiência pública de finanças. No ensejo, reitero a Vossa Excelência nosso protesto de estima e consideração. Jorge Malulineto, Neto, Prefeito Municipal. A lei complementar Número 101/2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, estabelece no seu artigo 9º, parágrafo 4º, o seguinte: Até o final dos meses de maio, setembro e fevereiro, o Poder Executivo demonstrará e avaliará o cumprimento das metas fiscais de cada quadrimestre em audiência pública na comissão referida no parágrafo 1º do artigo 166 da Constituição ou equivalente nas casas legislativas estaduais e municipais. Assim é que nessa oportunidade o senhor prefeito municipal, Dr. Jorge Maluri Neto, juntamente com seus secretários, assessoria, em obediência à legislação, fará uma avaliação do cumprimento das metas fiscais deste quadrimestre. Para que possamos seguir uma ordem na demonstração e avaliação das metas por parte do senhor prefeito municipal, estabelecemos o seguinte roteiro. O senhor prefeito municipal fará sua exposição em até uma hora. Concluída a exposição do prefeito municipal, os membros dos poderes legislativo, judiciário, do Ministério Público e os demais participantes dessa audiência pública poderão fazer suas perguntas relacionadas ao assunto. Eu gostaria de ressalvar que até hoje nenhum membro do Judiciário participou em nenhuma audiência pública nem de ministério, preferindo às vezes. O, o caminho de, de ofícios de processo seria bom a participação do judiciário para que nos ajudasse também para tanto o interessado terá o tempo de até dois minutos para formular as suas perguntas e o senhor prefeito municipal terá cinco minutos para as suas respostas ressalvando ainda que está na lei a participação do judiciário e do ministério público registrar agradecer a presença também das vereadoras Edna Flor Clarice Andorfato e meu vice-presidente Mário Mardegã. Bom dia, doutor Jorge Maluli Neto. Senhor presidente desta Igreja Câmara Municipal, ilustre vereador Antônio Edivaldo Costa na Sudunga, Senhoras, senhores vereadores, senhor vereador, público presente, meus companheiros de trabalho, cumprindo a determinação constitucional, nós temos o prazer novamente de estar aqui para nos colocarmos à disposição desta casa de leis e da comunidade para respondermos aquilo que é o nosso dever. Ressalto, senhor presidente, que o homem público não precisaria desta lei, na medida em que ele tem a obrigação e o dever desta prestação de contas, que gosto de fazê-lo aqui, se necessário for, tanto quanto para a imprensa, que é o órgão livre, que pode nos acessar a qualquer instante, e nós temos o dever de esclarecer a comunidade. Na primeira fase do nosso tempo, senhor presidente, eu passo a palavra ao senhor secretário da Fazenda, que fará um, um resumo, que fará um resumo eh, da atividade fiscal durante este período de janeiro a abril. Vossa excelência está com a palavra, do doutor Roedilho. Obrigado. Excelentíssimo senhor, excelentíssimas senhoras vereadoras, vereadores, público e companheiros aí presentes, companheiros de trabalho. Cumprindo aos preceitos da Lei de Responsabilidade Fiscal, nós comparecemos a esta Casa de Leis para, em audiência pública, demonstrar e avaliar o cumprimento das metas fiscais do Poder Executivo Municipal relativas ao primeiro quadrimestre deste ano. Por questão de ordem, reportaremos a análise dos dados que foram ontem publicados no jornal que representam os artigos 52 e 54 da lei de responsabilidade. Quais são? Que sejam os, o relatório assumido da execução orçamentária e o relatório de gestão fiscal. Primeiramente, nós falaremos do desempenho da arrecadação municipal. No período de janeiro a abril deste ano, ingressaram aos cofres do município 68 eu vou arredondar os números aqui para facilitar. 68,3 milhões de reais, dos quais 29,1 milhões com receitas próprias e 39,2 a título de transferências constitucionais e voluntárias. Significando que 42,63% das receitas disponíveis foram geradas pelo próprio município e 57,37% por transferências constitucionais e voluntárias, FPM, ICMS, SUS e outros vínculos. No ano de 2003, a receita acumulada para o mesmo quadrimestre, o primeiro quadrimestre de 2003, nós tivemos uma receita de 66,5 milhões, sendo 30,5 milhões de receitas próprias e 35,9 milhões de transferências constitucionais e voluntárias. Comparando o primeiro quadrimestre de 2003 com o primeiro quadrimestre de 2004, nós podemos afirmar que a receita, na sua totalidade, cresceu 2,3%, com um pequeno decréscimo, uma pequena queda na receita própria, em função que no primeiro quadrimestre do ano passado nós tivemos alguns benefícios é, para recebimento de tributos vencidos, e isso diferencia um pouco o que não ocorreu nesse primeiro quadrimestre desse ano. Então, isso dá uma pequena alteração. Especificamente quanto ao Departamento de Água e Esgoto de Araçatuba, cumpre-me informar que a receita para o primeiro quadrimestre de 2004 foi de 10,3 milhões de reais e no ano de 2003 foi de 10 milhões. Então ele teve um crescimento de 300 mil reais, 384 mil reais na sua receita. No segundo ponto, nós vamos falar da execução do orçamento. As despesas empenhadas no quadrimestre montaram 84,2 milhões, porém, tratam-se de despesas empenhadas, inclusive com projetos para todo o ano, para todo o exercício. E as despesas liquidadas, ou seja, aquelas que efetivamente foram pagas, foram 53,1 milhões de reais, para uma receita de 68 milhões de reais. A gente. E a despesa do liquidada para o, ano, o primeiro quadrimestre de 2003 foi mais ou menos em torno de 40, foi mais 45,7 milhões. É importante a gente diferenciar aqui é, é, uma questão empenhada e de liquidada. tá Nós sofremos aí um tempo atrás aí uma colocação de que nós tínhamos um déficit, não sei o quê. Quando você empenha, significa que você comprometeu, não significa que você pagou significa também que você vai pagar no decorrer do período. Então você tem alguns contratos que são feitos no começo do exercício, que ele tem uma vigência de 12 meses, tá? Então que você vai arrecadar esse valor para pagar isso. Então se nós compararmos a despesa que foi paga 53 milhões com a receita de 68 milhões, nós tivemos um superávit, o que é natural no primeiro quadrimestre porque ele é um quadrimestre diferenciado. Os compromissos que a prefeitura tem no primeiro quadrimestre são menores que os outros quadrimestres, e com isso a gente tem que outros compromissos. Você tem 13 no meio do ano, 13 no final do ano, você tem precatórios que você tem até o final do ano para pagar, e você tem compromissos para pagar também no decorrer do ano que você precisa dessa diferença desse fluxo de caixa. Quanto ao departamento de água. As despesas no primeiro quadrimestre montaram 12,5 milhões para uma receita, como já dissemos, de 10,3 milhões. O departamento de água é a mesma coisa, tá? Ou existe um empenhamento na sua totalidade que com a receita que você vai fazendo você vai é, liquidando? -o. A gente esclarece que a despesa encontra-se abaixo da margem de segurança estabelecida pelo, pela lei de responsabilidade fiscal. É... Agora nós vamos falar das despesas com o pessoal, número 3. Com o pessoal ativo e inativo, os gastos no período de maio de 2003. A ah, abril de 2004, ou seja, nos últimos 12 meses, chegaram a 79 milhões, passaram um pouquinho de 79 milhões de reais, representando 44,76% das receitas correntes líquidas. Conforme estabelecido pelo artigo 19 da Lei de Responsabilidade Fiscal, o limite prudencial é estabelecido ali em 51,3% e o limite legal, legal em 54%. Então, nós podemos afirmar que nós estamos bem abaixo do limite prudencial e também do limite legal. Ressalta-se também que a fórmula de cálculo estabelecida pela lei ela é um pouquinho diferente do que efetivamente se aplica é, dentro da realidade do pagamento. Ou seja, alguns recursos são considerados como receita corrente líquida, mas na hora de se pagar a folha eles não servem para isso. Um dos exemplos são os dinheiros recebidos pelo SUS. A prefeitura recebe o dinheiro do SUS, mas a folha é integralmente bancada pela receita própria. Então, isso dá uma, um, uma diferenciação. É de se observar que a receita para o primeiro quadrimestre, é o que nós estamos falando, ela é diferenciada e ela também oscila, vai influenciar nesse percentual nos outros dois quadrimestres. Em função de existir uma receita maior no primeiro quadrimestre, consequentemente, a folha estabelecida no mesmo valor de desembolso, é, quando a receita tiver uma redução, esse percentual, a tendência dele é subir. A gente esclarece também que a despesa é, relativa a inativos e pensionistas, que se encontra em 3,77%, ela está bem abaixo dos 12% previsto na lei de responsabilidade fiscal. Especificamente quanto ao departamento de água e esgoto, para o período de maio de 2003 a abril de 2004, ou seja, os últimos 12 meses, é, chegaram a 12,1 milhões de reais. Número 4, as dívidas. Do montante de 30 milhões de restos a pagar de exercícios anteriores, ou seja, dívidas até de, constituídas como restos a pagar até 31 de dezembro de 2003, nós já resgatamos 15 milhões de reais, restando 14,9 milhões de reais. Que é justamente aquele, o, o, a, o que nós falamos de empenhos. É, não liquidados, uma parte está aqui. Revela ressaltar que os rezos a pagar foram significativamente, significativamente reduzidos e encontram-se a mercê da prática de administração financeira, rigorosamente dentro do limite de 13%, também estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal, no seu artigo 30. É importante a gente falar aqui que a gente está falando de rezos a pagar. Aqui não, nós não estamos falando de precatórios, não estamos falando de. De dívidas judiciais transitadas, que estão transitando, que essas estão dentro do próprio orçamento. O precatório hoje está previsto no orçamento de 2004 e ele não é considerado como reza a pagar. Ele é uma obrigação de exercícios anteriores que a administração tem que cumprir no exercício de 2004. Então, são dívidas atrasadas, não configuradas como reza a pagar, mas são dívidas constituídas no passado que deverão ser pagas. Dentro delas temos a Previdência Social também, além dos precatórios, que é as dívidas, a dívida o parcelamento do parcelamento Preca... da Previdência Social, o parcelamento do Tesouro Nacional, que foi aquela dívida que a União na, na administração passada proporcionou aos municípios um refinanciamento, um tipo de refis, que o município também tem que pagar por aproximadamente 200, 210 mil reais por mês. E também não está incluída em restos a pagar, que é uma dívida contraída, um novo parcelamento, que ele tem um novo vencimento, então ele está dentro do orçamento como obrigação. Número 5, das despesas com a educação. De acordo com os mandamentos constitucionais, a Prefeitura deve aplicar no mínimo 25% da receita resultante de impostos e transferências em ações de serviços públicos, de ensino fundamental, infantil e especial tendo que especificamente no ensino fundamental deve-se aplicar o um mínimo de 15%. Pois bem, a Prefeitura aplicou no ensino infantil no primeiro trimestre 8,91% relativa ao valor de 2,6 milhões. Quanto ao ensino fundamental, em que deveria aplicar 15%, foram aplicados 19,45%, equivalentes ao valor de 5,7 milhões. A totalização aqui entre o infantil... E o fundamental é 28,36%. Ou seja, nós estamos aí 3,36% acima do percentual estabelecido pela legislação. Vamos falar quanto ao FUNDEF, aquela verba de 60% que a gente tem que destinar ao magistério, no mínimo 60%, destinar ao magistério, e o 40% é no máximo 40%. A Prefeitura tem aplicado 67,8% com profissionais do magistério e nas demais despesas, do qual o máximo é 40%, foram aplicados 32,92%. É, e que a gente atingiu a meta mesmo com uma arrecadação maior no primeiro quadrimestre, o que geralmente a gente não consegue no atingir o percentual no primeiro quadrimestre em função de a arrecadação ser maior. E então, você teria que disponibilizar mais recursos para a educação e depois, com a redução menor, equilibraria o percentual, já se conseguiu atingir bem acima o percentual estabelecido. Mas a gente vai falar só um pouquinho da municipalização da saúde, né? só para falar o que nós arrecadamos, recebemos e aquilo que foi gasto. O município já comprometeu entre liquidados e a liquidar no primeiro quadrimestre, um montante de 26,2 milhões de reais, sendo que recebeu 11,4 milhões de transferências do SUS. Consequentemente, nós já estamos prevendo uma aplicação de 14,8 milhões de reais somente com recursos próprios. A gente quer ressaltar que os dados referentes a esse relatório revelam o desempenho da administração municipal no primeiro quadrimestre. Reiterando que é um quadrimestre diferenciado, porque ele é totalmente atípico aos outros quadrimestres é, do exercício. Era isso que eu tinha para falar, senhor presidente. Portanto, aí, o secretário da Fazenda, José Luiz Rovedino, é, fez as explanações. Devida, e após essa exposição, e a partir desse momento, os membros dos poderes legislativo e judiciário, do Ministério Público e o público presente terão um prazo de até dois minutos. Eu você ser rigoroso: pergunta é dois minutos para formular as perguntas. Por outro lado, o senhor prefeito terá o um prazo de cinco minutos para manifestar sobre as perguntas. É, nós queremos é, registrar também a presença do vereador Dema, Demar Ferreira Pessoa, do Gilberto Mantovani, o Batata, além da Edna Flor, da Clarice Andorfato, do Mário Mardegan, e também ressalvar que a vereadora Durvalina Garcia é, justificou a sua ausência, pois ela está, nesse exato momento, participando de um encontro regional sobre saúde da mulher na DIR-6. Portanto, a vereadora Durvalina Garcia está... Representando a Câmara no DIR Series. Pedimos aos interessados é, que se dirijam até o microfone para fazerem suas perguntas dentro do assunto abordado. E mesmo as vereadoras aqui presentes já se encontram à disposição para iniciarmos perguntas e respostas. Só sobre o assunto. O dia que tiver um debate, uma audiência pública, meu caro Helder. Não, só sobre o assunto. Tá bom, Helder? Equivocou. Equivocou, eu agradeço a sua participação, a sua presença Obrigado. e o respeito que tem por essa casa, que eu sei que Vossa Excelência vai acatá-lo, certo? E infelizmente é só sobre o assunto. É só sobre o assunto. Algum vereador? Ninguém querendo. Agradecemos a presença de todos. Informamos que a próxima audiência pública deverá ser realizada no mês de setembro de 2004, conforme estabelece a Lei de Responsabilidade Fiscal. Está encerrado a audiência pública do dia 28 de maio do ano da graça de 2004. A todos os presentes, tenham um bom dia e muito obrigado.